galera, beleza? Paulo aqui com mais um vídeo e mais um sorteio aqui no canal. Temos aí a nossa USP S Neonoir testada em campo. Vou estar sorteando ela aí pela meta de 6 mil inscritos, galera. Valeu demais aí por acompanharem o canal e por fortalecerem aí cada vez mais, comentando nos vídeos, participando das lives, deixando like nos vídeos. Cara, tudo isso ajuda pra caramba. Então, mais um sorteio sendo realizado com sucesso. E o próximo, galerinha, vai ser um passe da operação. Vamos comemorar aí. Vou entregar um passe para alguém de vocês. Para participar é muito simples, segue o mesmo princípio aqui da USPS, né? Vamos até dar uma olhada aqui no passezinho, guys. Já que eu vejo para comprar de novo. Eu não sei, cara. Eu não sei. Mas enfim. Galera, para participar, 25 comentários entre esse vídeo que eu tô largando agora e o dia do sorteio. Meta 6.500 inscritos. Já estamos aí com quase 6.100, então tá quase chegando lá. Mas acredito que nas próximas 3, quem sabe 4 semanas, esteja aí terminando essa meta. E aí eu faço o sorteio do passe e vai ter algum felizardo que vai ter a chance aí de jogar a operação gratuitamente, pegar todas essas estrelas aqui e tentar tirar skins caríssimas. Então, eu acho, pelo menos na minha opinião, que por mais que o valor do passe seja um pouco abaixo do da USP, a chance de alguém ficar muito rico com esse passe é muito alta, cara. Porque você vai ter o passe free, você vai conseguir vender todos os itens e não vai ter que recuperar o dinheiro que você gastou nele. Galera, eu acho que é o melhor sorteio do canal disparado até o momento. Então, participem. Ó, acompanha o canal, guys, que é muito importante. Eu vejo muita gente, às vezes, só participando de sorteio. Mano, calma lá. Participa do sorteio, mas valoriza a pessoa, o canal que está fazendo o sorteio. Deixa o like nos vídeos, comenta nos vídeos, galera. Tudo isso é o que faz eu poder fazer isso. Então, se vocês não fizerem isso, não vai mais ter sorteio. Então é muito simples. Acompanhem e fortaleçam. Agora vamos pro sorteio da USP. Então, pro sorteio aqui, galera, a gente tem participantes, opções. Eu vou botar aqui filtrar duplicados, ou seja, não vai ter comentário duplicado. Tinha bastante gente que comentou mais de uma vez no mesmo vídeo, né? No vídeo da USP, que é o importante para participar aqui. E temos aí os seguintes participantes aqui, ó. Vou passando só para vocês verem que o nome de vocês está aqui. E são participantes que comentaram no vídeo da USP, tá bem, pessoal? Veja bem. Passamos. Da hora pra caramba, hein? Agora vamos ver se o ganhador vai também compreender aí os requisitos ideais aí para conseguir ganhar o sorteio. Vamos nessa aqui, pessoal. Rafael Agustin Guariente. Essa USP é muito linda. Olha o comentário do rapaz aqui. Ela realmente é muito linda. Vamos ver se o Rafael conseguiu aí fazer os 25 comentários também, pessoal. Infelizmente, o Rafael só comentou no vídeo da USP, cara. Então, ele não é o vencedor, né? E vamos de novo, então, com mais uma tentativa. Vamos ver quem vai ser o vencedor dessa vez. Fuzzy. Vamos ver se o Fuzzy também comentou, mas eu tenho quase certeza que não. É, galera. Olha aí, comentou 3 vezes o mesmo vídeo da USP, ok? Mas pra baixo, vamos ver. Comentou 1 aqui na operação, 2, 3... Não, foi no mesmo. 3, 4, 5. E aí já tem o da USP de novo. Infelizmente, Fuzzy, você não comentou em todos os vídeos suficientes. Então, vamos pro próximo. E mais uma vez, vamos nessa. Triste isso aí, hein, pessoal? Nunca mais... Dei uma suína no seu canal, mas estou de volta. Vamos que vamos. Comentário dele. Também não vai ter ganho, guys. Tem que cumprir os requisitos, senão não ganha. Vamos dar uma olhada. Ou sim. Eu achei que não teria ganho. Mas eu acho que temos um vencedor aqui. Nunca mais, inscritos há 5 meses. Vamos ver. Aqui tem um comentário no vídeo da USP. Tá bem? Vamos ver mais pra baixo um pouquinho? Tá, ali é outros. Ok. Então, comentário do vídeo da USP. Agora começando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Comentou bem certinho nos 25 vídeos, né? Então, nunca mais aí conseguiu ganhar a USP. Eu até nem dei coraçãozinho nem nada, porque comentou tudo no mesmo dia. Mas é isso aí, nunca mais. Parabéns aí por ter ganho o sorteio. Eu espero que você continue acompanhando o canal. Espero que você acompanhe dessa vez certinho, né? Não fique sumido, seja qual for o motivo. Mas é isso aí.
Me passa aí no comentário desse vídeo o seu Steam Trade ou o seu código de amigo que eu vou aí te mandar a USP lá na Steam, ok? Galera, é isso aí. Nos vemos na próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu e até mais. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.